What would I do without your smart mouth? Draw me in, you kicking me out. You've got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves A primeira vez que eu a vi foi na missa. Eu tocava numa banda da igreja. Aí ela estava sentada nas primeiras fileiras. Eu fiquei encantado com ela. Achei ela muito linda. Fiquei olhando para ela a missa toda. Só que aí ela foi embora e eu perdi o contato. Depois de quase um ano que eu tinha visto ela pela primeira vez, eu a reencontrei no encontro da igreja. Aí ela estava com as amigas. E uma das meninas me conhecia de vista, assim, conheceu o pessoal da banda. Aí veio conversar comigo, aí eu acabei oferecendo carona pra ela, porque tinha acabado esse encontro. E aí a gente começou a trocar ideia e viramos amigos. Nosso primeiro beijo foi um dia que eu fui buscar ela na faculdade. Aí levei ela pra um restaurante ali na Asa Sul. Aí ficamos conversando, trocando algumas ideias, a gente já conversava há bastante tempo, ela já tinha terminado o relacionamento, já tinha um certo tempo. E aí nós fomos... Fui tentando uma aproximação, mas ela é muito tímida, foi dificultando um pouco. Até que na hora de ir embora, quando eu entrei no carro, consegui dar o primeiro beijo. Aí foi muito bom. Quem ela é? A Larissa é uma pessoa muito especial, é uma pessoa iluminada, pessoa carinhosa, meiga, companheira, ela é muito parceira, ela é a moda antiga, não que isso seja um defeito, ela preserva valores na vida dela, uma pessoa muito família, uma pessoa que me ensinou muito, que me apoia sempre, eu sou eterno apaixonado por ela. Eu costumo dizer que ela é um presente de Deus na minha vida. O nosso relacionamento é a base de muita parceria. Eu costumo dizer que ela é minha cúmplice e eu sou cúmplice dela. Nós estamos sempre um do lado do outro. Ela é meu braço forte. É uma pessoa que me apoia, que me inspira, me ensinou a crescer. Os meus amigos são os amigos dela, os amigos dela são meus amigos. Nós temos nossas dificuldades, nós somos pessoas diferentes, nós enfrentamos problemas, mas eu acredito que o quê da questão no nosso relacionamento é que nós aprendemos a superar, a consertar os erros, a voltar atrás, a pedir perdão, a tentar ser melhor um para o outro. A gente não entrega. E agora é o próximo passo, né? Nós já temos 8 anos de relacionamento. A gente amadureceu bastante essa relação, começamos muito novos. Tivemos várias dificuldades pelo caminho, mas superamos todas elas. E agora eu quero construir minha família com ela. Eu tenho certeza disso, que ela é um amor da minha vida, que ela é uma pessoa muito especial, que vai estar sempre do meu lado, não importa a dificuldade, a gente vai estar sempre correndo atrás. E ela realmente é o presente de Deus na minha vida. Oi amor, chegou o nosso grande dia, o dia que Deus reservou para a nossa história. Eu sonhei com esse dia e quero lhe fazer um pedido.
Só que eu não quero fazer esse pedido pelo vídeo. Eu quero fazer esse pedido pessoalmente. Sempre te diz que Deus sabe o que faz, que tem o seu tempo, que tem a hora certa. Deus nos abençoou em termos essas pessoas maravilhosas que é a nossa família, as pessoas que a gente ama. Eu queria que elas estivessem aqui hoje para validar mais uma vez o que eu sinto por você, que eu amo muito você. Você é o amor da minha vida, é a pessoa que eu quero passar todos os dias da minha vida. Quero construir minha história ao seu lado. Essa é a minha verdade. Eu quero que você esteja sempre presente. Eu não sei te prometer muito, mas uma coisa que eu tenho certeza que eu posso te prometer é dar o meu melhor, que é o meu amor. Te amo muito. Por isso, Larissa de Brito Dias. Você aceita se casar comigo? Aceito, baby. Ai, que nervoso. Perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're mine. Enfim, noivos. Fala que foi muito mais do que eu sonhei, do que eu pensei que ele pudesse fazer, né? Que ele tava falando que ia fazer coisa especial. E eu tô muito feliz, só tenho a agradecer a Deus, que Deus acompanha a gente daqui pra frente como tem sido. E eu estou muito feliz de vocês estarem aqui. Na família. Amém. Amém. 'Cause I give you all.